Não ganho, fica bom, vou-me embora. Pensei que isto é a casa da Joana. Rápido. Ai. Servidor está em manutenção, na. Não acredito, mano. Duração 3 Meu telemóvel horas. está parado, ou... Eu Ai, sei, impossível. agora já não está. Ai, eu... Oh, Pedro, isto não está a dar para fazer folhas? Não, Olha não esta é folhas, temporada. tens de fazer corda, véi. Isso, não está a dar. Oi, precisas mais folhas? É quantas folhas com uma corda? Não sei. Eu tenho Acho que é 5. duas. Aí. Aí, já estou cheio de sede outra vez, moço. Tens de pôr sempre água, tipo, bebes um copo. Metes lá. Oh, filha da puta. Essa jangada é fixe, tu vais lá, abres o baú e saltas logo para o teu barco. Porquê que eu tenho esta skin? Tu fizeste tábua. Então já. Olá, Dinis. Alguém. Moço, estou a morrer de fome, caralho. Tens de arranjar comida, vê se tens comida no inventório. Eu vou-te dar uma cena assim. Ah, tu tens batata, Vamos começar tens? aqui o Factions todo Vou de novo. colocar batata crua. Como é que eu meto madeira? Ah, já me está a cozinhar, oh mano, agora sim. Vou comer à patroa. Vou sentir um patrão a comer. Tu começas a falar e depois calas-te. What, Marcelo? Marcelo, deixa-me palhaço, meu. Ui, vou contra uma ilha. Então, olha. Parabéns! Meu, a batata demora bué. Olá. Água salgada, o que é que eu faço? Não, tu bebeste água potável. E o que é que faz a água Estás salgada? sempre. Tenho uma bateria. Comer batata. Agora é um rei. Está um bocado lagado. Um barril só. Ai, ó. Eu estou a ver isso atrasado. Tens de tirar a cama. Voltei. Não tenho cá uma parceira para fazer porcaria. Não está, estou a entrar aqui. A sério. Tipo, vai. Ah, eu estou a jogar Factions. Estou a jogar Factions a fazer live. Eu tenho o raft Não comprado, o vou. Blaze não E tem. vai a minha também. Olha, como é que é? Ui! Olha o peixe, mano! Quem quer ir? Quem quer ir com? Mano! Ninguém. Agora não me apetece. É, senhor do caralho, filha da puta. Figa, puxa aí Ei! o Tiago, se faz favor. O raft é 20 paus, vocês estão doidos? Eu tenho. Comprado, ele Tá não bem, tem. boa, mas puxa de cara. É caro, mas. Eu tenho o comprado mais o Gustavo. Figa, não tenho comprado. Ui, eu também tenho o Forza que custa 70 pau e não é comprado. Yeah. Comprei. No Ah, Lidl. o Gar e o Ruben foram comp com. Foi comp com a capas. Quero que ele se foda. Parabéns! Bora Então para o vai para a Fortnite. minha turma. Tu vais jogar. Depois de atualizar. Quanto tempo é que falta? Quanto tempo é que falta? Ainda não fiz. Ainda não fiz, é? Eu também estou a fazer. Eu tenho dólares para fazer. Não, eu posso ir para o Fortnite. Tens de pôr tábua em baixo. David. Eu não. David. Que é? Se eu Tens de fizer pôr live de tábua no Fortnite, tu navegador. vês. Sei lá, eu nem sei qual é que é o teu canal.
Isto agora vai ficar tudo em stream. O Figa tá, eu tô. Se falta o Pedro, o Zé também vai. O David também vai, que eu sei, né? Eu não consigo fazer stream, Zé. Porquê? Aparece uma. Tipo, eu carrego no coisa para fazer stream e não vai. Então, usa outro programa ou então deixa ela voltar a instalar. Eu já fiz isso duas vezes. Então, usa outro programa, usa OBS em vez do Streamlabs OBS. Eu uso OBS. Isto não dropa. Isto não dropa pedra. Que bosta! Um telemóvel que é igual a isto. Um telemóvel que é igual a isto? Que dizer? Tu também tens de construir o teu barco e há sempre um tubarão. Eu tenho o oficial. Parabéns. Tu tens de comprar o oficial, filho. Parabéns. Tens de comprar o oficial. Figa. Ele ainda está a streamar, chat. Tu vais ver o stream dele? Claro. Já sei que está a jogar CS. É para tu pôres numa mesa de trabalho. Isca de tubarão? O que é isto? Isso é quando tu fores explorar uma ilha e tiveres uma âncora, tu lanças a isca para ele ficar ocupado e não te ir atrás de ti. Tipo, imagina, queres explorar a ilha debaixo d'água para apanhar certos materiais. Precisas disso que é para não ir atrás. Tens de matar o tubarão. E ele nunca mais te chatear? Não, ele vai te chatear. Tipo, meio que o matas. É tipo como se fosse RP. Acho que é para dormir. Preciso de pedra. Não dá para pôr. Não dá para pôr. Pedra. Uma cena maior, mas ainda não desbloqueou. Tu ainda não desbloqueaste. Tu ainda comprou uma baiana? Ele sempre teve. Tá, alguma vez viste o inventário do Window? Eu vou não, dizer ao Tiago. Umas carâmites, uma cubi e uma solta. Então deve ter trocado ou assim. Aí eu não posso comprar. Tu utilizas o OBS, Tomás? Uso. É o OBS tudo, né? Sim, OBS tudo. Não gosto muito da carambita. É uma stream só de pedra. Ah, o que é que queres? Calma, deixa ver. É, com o martelo. Eu não sei como é que é, pera, carrega. É. Carrega no botãozinho. Carrega lá, carrega como estavas a ver. Carrega como estavas a carregar. Agora no mais, isso, aí, no último turno, no último turno.
Não é isso, na última opção de toda. Tipo, cá em baixo. Com a bolonenses, porque a bolonenses, mano. Potencial. E Dimitri Rozlov, gosta muito desse potencial. Olha, tomo raça, já fui tomar, vou morrer. Tu não metes água no coisinho? Meto. Então? Já está a descer este. Tem corona. Acho que sim. Chegaste sim. Ah, não estou. Do Rocket League. 8.500 pessoas a verem ao foda-se. Se não é isso, é que isto é bem gente quando os gajos começam. Oh, caralho. Volta por cima dele como um cão. Isso tem de vir uma tempestade, eu quero muito que tenha uma tempestade. Tu vais te arrepiar tanto quando vier uma tempestade. Porquê? Vai. Estás sempre a portar água. Também o gajo foi eu, gajo. Foi o Tiago todo contente. Daquelas cenas que é para apanhar o karma. É o karma de férias. Não tens ainda disponível, acho eu. São as redes. Para plantar as batata. Já está, olha. Eu sei que tu precisas disso. Não está não. David, vem aqui cá ver o rei com o Dimitri a jogar, o Rozlov é muito melhor. Estão-me a atacar! Pias do caralho! Põe-te na pista, meu! Vai-te embora! Este gajo é péssimo. Falhou. Olha o gênio, está a jogar CS. Tá. Diz um tchauzinho à live do Figa. Exato. Um tchauzinho à live do Figa e vem para a minha. Não, um tchauzinho. Preciso disto tudo. Anda para baixo para veres uma cena. Tens de fazer uma cena. Tens de fazer essa âncora que estava ali em cima e tens de fazer uma coisa de água. Onde é que é a coisa de água? Anda para baixo. Anda para cima. Anda para cima. Mais. Tens de fazer essa cena para dar de água. Viste a plantação. Olha aí, está aí a âncora. Embaixo está a antena. Não, a outra. É outra. Essa. Isso. Essa âncora fixa. Tu tiveste com a mão em cima, em cima dos pantalhos. E depois anda para baixo, anda um pouco mais para baixo. Tens de fazer uma cena fixe para a água. Figa, vais ter que levar o nível da tua life para o David continuar a vê-las.
acho que o Jamie joga todo. Não, mas o Jamie, eu acho que o Jamie até que joga bem CS. O gajo está sacando. Acho que há gajos que jogam melhor. Óbvio que há gajos que jogam melhor. Muito. Eu acho que ele é a Legendary Eagle. Ya, yeah, mas há gajos tipo. Há um gajo que é o CSR que passa a vida no CS, puto. Oh. Tens de fazer uma cena para baixo da planta da sombra. Estás a ver a planta da sombra? Comparado com os outros, é um bot que é o que é global. Não, é a cascota, posso ir com a cascota. Anda para baixo, estás a ver essa plantação. Cagou! Duvido, vai à minha stream. Não vou dar já miragos. Mas vai, é bem rápido. Estás a jogar Raft? Não. David, olha-me este bagósio. A jogada começa aqui. Eu passo para. Eu sou o gajo de cabelo roxo. O gajo aqui, eu só peço a bola para trás. Pum! Bem podre. Que bugerdão, moço! Pum! Carrega no pré, como fazes o Bible Mansion, olha no stream. Eu se calhar vou para o main, eu não sei, mas eu tipo, no main eu preciso de ajuda. Eu no main preciso ainda, de ajuda ainda para fazer. Precisas muita coisa para fazer isso. Anda, para, anda mais para baixo nisso. Eu no main preciso de ajuda para o pulverizer. Tu sabes meter o pulverizer. Pedro. Pedro. Estás a ver? Não, anda para cima, anda para cima. Ô Pedro. Ah. Sabes meter o pulverizer a funcionar? Não. Anda para cima. Não, tens de fazer aqui. Anda mais um pouco para cima, só mais uma. Anda mais um bocadinho para cima da garrafa. Não. Esse aí. Sim, isso aí. Tens de fazer isso para pés água. A garrafa? Não, o filtro. Avançado. Isso aí. Óbvio, tu... Óbvio, filtro. Vais beber água, água do mar e vais beber a salgada. Isso não tira a sede. Deixa tu. Tens de fazer uma forja. Aí a explicar aí. Uma cena para pôr areia. E forjares. Isto é virado do jogo, né? Mano. Da água. Procura aí uma forja. Fazer assim, anda para cima. Deixar assim. Entrar, invades aqui a área, estás a ver? Chutas com o carinho ali no ângulo e olha. É isso. Tens de ir abaixo do mar. Tens tipo encontrar uma ilha, pôr uma âncora e depois. Não, eu não tenho âncora, caralho. Tens de fazer a âncora mais básica, que só dá para utilizar uma vez. Mete lá e pesquisa, mete os itens e pesquisa. Ó Tomás. Mete! Porquê que nós já não jogamos a madeira, o... escota, folhas, assim, nós já para não esticar jogamos aí. O vanilla. Mete pesquisar. Não te apetece, sei lá. Prontos. Agora mete o escota e mete pesquisar. Seu filho da. Ui, parti todo. Oi, parti todo. Oi. Chuta. Vai. Oh, Tiago, sabias que o guarda agora só precisa de aprender guarda-redes para. Para tipo aprender todas as posições com o seu jogador? Só agora que viste isso? Já meti isso há 10 minutos, peraí. O que acontece por baixo da água, Pedro? O tubarão pode te atacar. Mas ele não gosta de ti. É sério que o Tobias não gosta de mim? Ai, tenho um guarda para colher. Olha. Isto é um limite. Já tem um limite. É,
essa pati maracuja. 37 minutos. Eu vou sair, até amanhã. Até amanhã. O prezado. Vai vendo, isso não tem nada muito difícil. Porquê que tu estás a despejar água fora, puto? Porque foi sem querer e depois já salgada. Que moca! O que acontece a morrer? Nada. Renasce? Sim. Ah, bro. Eu não sei se perdes os itens ou não. Já não estou a gostar. Não me lembro. Olha! Diga, não chores, mas poderá ser isso que vai acontecer. Passa-me os arquivos do Rafa, que eu também vou jogar. Porquê? Paneleiro. Compro. Compra, compra. Para isto não vale a pena. Procura no YouTube, isso aparece-te. Figa, vamos como? Eu vou sair, até amanhã. Queres ir? Olha, como é que tá? Olha, antes de tu sair, salva. Ainda está down. Figa, anda comp. Bora a todos. Croquete. Agora não. Vamos lá. Pô, Figa, pô, Figa aí. Eu posso ir, David. Se formos, vamos comp. Não. Porquê? Não apetece. O homem do comp não lhe apetece e comp. Tchau pessoal, fui. O que é que vais fazer? Vais custar um grande aquilhão. A sério? Ah, eu hoje não me apetece ir para a Netflix, portanto tenho que ficar aqui também. Não fico mais curto, depois vai tudo dormir. Não, depois vai tudo dormir da minha casa, porque se fosse por ti eu só ia dormir às 6 da manhã. Eu entendo se vou competitivo. O banido do rei está a 10 a 6 portais, então peguei. Está 9-4, pô. Eu estava a ver se o homem sensual. Senhor Tomás. Eu não sou. Eu não estou a fazer barulho. Eu percebi de ser eu. Calma que eu mal pedi isso, deixa-me meter o teu som. Espera aí. O que é que disseste? O que tu fizeste na minha stream também melhora no RP. Não vai brecar no RP, mas depois eu. Se isso brecar o teu GTA, que é, tem uma possibilidade disso acontecer, avisa-me que eu tiro. Eu tipo, eu faço também uma cena no GTA.
Ah, pois, pois, eu já não, eu não sei. Que abram hoje, só devem abrir amanhã, rapaz. Não, ainda devem abrir hoje. Hoje, o tipo... O moderador é um figa do caraças. Vocês vão começar tudo... Vão começar tudo sem dinheiro nenhum e perder os carros que já têm. O quê? Pode ser que eu fique sem nada. Porquê? Porquê? Porque o servidor está bom, não foi. E acho que eles têm feito isso. O server está aberto há menos de 2 semanas e sabes que já havia gajos com o Ferrari e o caralho. Então é bom que eles terem feito isso. Também? Já há bem gente em casa, é só jogar, jogar o tempo todo que também consegue se ter. Amanhã já sei o que é que vou fazer, amanhã vou arranjar o emprego do Barito. Sabes que o entregador dava para aí 3 mil por entrega e era exatamente igual ao Barito? É, é sério? Era a mesma cena, tipo, o Barito, tu vais comprar comida, ias comprar comida e entregavas. É? Não, não. Podes com o que quiseres. Eu também mostrei isso ao Lorde. O Lorde estava ali do barito. Lorde, o entregador é melhor. Ele tipo, ele ganhava tipo 500 ou 300 no barito. Ele foi para lá ter 10 mil na primeira. Ele, ah pá, João, era exatamente igual. De ordenado. 10 em 10 minutos. Ah, então eu ganho muito mais. Era 3 mil a cada tipo. 3 minutos ou assim para cada entrega. Eu acho que é pesado do salário que eu sei. Não é não. É bem pesado. Não é não. Já viste também o que é que eu faço? Então, os polícias têm de ter sempre mais. Polícias ou GNR. Ok, mas tipo. PSP ainda devem ter mais. Não recebem quase nada e há outro. Mas o GNR trabalha mais que a PSP neste sentido. Também, mas PSP é diferente que GNR. PSP não faz nada, quase. Quando a mim só, eu só vejo a PSP, eu nunca vi nenhum GNR. Tinha sido um golão. E tipo, porquê que há GNR e PSP? Devia só haver um. Tipo, não faz sentido, porque é só uma cidade. Tipo. Acho que GNR é mais. PSP é mais em crimes pesados, né? Nada a ver. Acho que o servidor vai fazer não sei o que é, vai criar favelas e isso para o norte, para o mapa, estás a perceber? Yeah. Vai haver tipo uma segunda cidade na parte de cima, em que lá em cima, como vocês mas não sei se vocês chamem, mas a cena da GNR é lá no norte, é no caralho mais velho. Então eles vão fazer lá. RPT que é fixe. Mas eu fiquei a jogar o campanha. Eu agora estou a jogar o modo campanha. Não breca, então dá pica de jogar. Yeah. Como não breca, não breca tanto. Já acabei, por acaso é fixe. Eu já acabei também. Mas aquilo não. Que eu faço até aos 62,5%. Não estranhos, quando achares que aquilo chega aos 62%. Eu sei, mas eu vou fazer 100%. Eu vou fazer as missões, tipo, tudo. Eu vou tentar fazer tudo. Tipo, terminar esses 100%. Eu acho que é tipo fazer que é missões de taxista, cenas assim. Eu não sei. Eu sei que dá para fazer 100%. A PSP, tipo a GNR vai para a favela e o caralho tipo de GO e o caralho para as missões mais fodidas. A GNR, tipo, pelo que eu acho. GNR até que parece ser fixe, andar naquele carro. Aí na GNR até parece ser fixe. Eu acho mais fixe andar de moto do que andar de carro. Mesmo que o carro pode estar. Ah, é uma cena. Para mim, carro é muito melhor. Para mim, moto é muito melhor. Ok. Ui, acho que vem lá uma tempestade, ó Pedro. O Pedro já se foi embora. Eu sou sério para ser um mal. Eras para ser o quê? Não
Era um mal. Eu tenho de ser um tipo normal porque eu breco-me todo, então imagina o polícia. Eu, oh, espera aí que eu brequei, espera aí que eu brequei. Contra o Southampton. Contra o Southampton. O Chelsea crime e agora faço 1-0. Caralho, que porta que era mesmo. Até temos estado mato ou já. Ele já. Ah, ele está a ver. Olha que se mata. Cuidado que se mata. Estou aí a partir. Oh, Tomás. Factions é aquela cena que tem tipo uma mina. Não. Ah, já sei. É que são tipo clãs. Sim. Não, que não são clãs, são factions. Nós já jogámos uma vez. Tipo. Acho que tu também estavas lá quando nós começámos a ter bué de spawners zombie. É isso. É no do Nerdstone, lançam um novo, que de vez em quando lançam os novos factions diferentes e arrancamos lá também, que eu também estive a jogar o rank-up de lá. Eu estou a jogar agora, se quiseres podes ir lá. Estou a minerar. Dimitri Roger Rolf marca disso, como é que se junta dinheiro nisso, Tomás? A minerar. Minerar como assim? Ou com spawners, mas no nosso caso, como não temos nada, é minerar. Tipo, a minerar temos minérios, que os minérios vendemos na loja. Ao vendê-los na loja, ganhamos dinheiro. Eu estou sozinho. Vais criar uma facção? Sim, se for só sozinho, crio na mesma, mas quanto mais gente, melhor. Eu tenho que criar na mesma para fazer a minha base, senão nem faz sentido. Puto, ainda vou jogar CS. Ele só voltou por causa da quarentena, provavelmente. Não tenho coisa de jogar com ele. Ele joga com o Serp, ele está a jogar com o Serp. Sim, eu sei. O Serp está a jogar agora com ele. Yeah. Porque eles antigamente jogavam. Yeah. Quando o Window ainda fazia CS. Ele ainda joga bem, mas tipo. Se a gente foi o gajo. Tu vias do caralho. Ganhou o dinheiro dos sites, cagou. Depois virou o YouTube para ganhar dinheiro dos sites. Não, eu era youtuber de CS. Ah,
Era tipo um cachorro, um 337 de antigamente, português. Só que depois virou vlogger, já. E deixou ser. Mas continua a ter grande inventário. Oh, Tomás. Tomás, sabes se Sky Exchange é fixe? É? Sky Exchange é um modpack que é tipo de Skyblock. Se gostares de Skyblock, mas eu se for para jogar Skyblock, eu jogo mesmo sem mods. Skyblock Vanilla. Skyblock Vanilla é fixe. Agora com mods, não sei. Não, mas este é com mods. Então, se tu gostares, já. Eu nunca vi isso. É tipo, é uma ilha que tu vais, tipo, só dessa ilha tu vais tirando, tipo, vais aumentando e tendo os teus recursos só por essa ilha. Aí. Tiago, queres ir como. Queres ir como sensual? Com fome? O Deu está a acabar, está a 14. O David está aí. O David. O sensual bateu 39 pessoas a ver ao mesmo tempo. Sabiam? Queres ir como? Foi o seu recorde. E tu, Tiago? O David não vai também não. Eu vou fact check com. Tá bem. Para aí até à meia-noite, que é quando normalmente vamos dormir. Aí o puto Windows comprou uma caramita. É aquela feita, só que é diferente. Feita, só que é diferente. Se há dois tipos de feita, Doppler. Tenho o gato ali uma caixa. Não é Doppler. Ruby. Não, é fade, mas é fade do outro nome. É Black and Ice. Hã? Fade, mas tem outro nome. Fire and Ice. Também pode ser, mas. Não, como é que ela é? Marble Fade, Marble Fade. Ah, Marble Fade. Fade só com outro nome. Olha, a melhor classic knife do mundo, tipo com Blue Gem. A melhor classic knife com Blue Gem é do Twist. Não é a melhor, é a única no mundo. Ela é única no mundo, não há mais nenhuma Blue Gem. É? Sim, se é Blue Gem, se é Blue Gem. Mas... Olá, estou a jogar Factions. Estou a jogar Factions. Fiz uma prestação, não desiludi. Yeah, os novos Factions, estou a jogar. Não me deixei abalar, não me deixei. Olha, se quiserem voltar a jogar Factions. Não me deixei abalar. E eu estou em stream só para vos avisar. Vês, Robert? Quando quiseres ir, como podes me chamar? É, sim. Eu não. Não ganharam. Estou bem da fundo. Fiquei em terceiro. Fiz 13/12 contra a capa cruzada. Eu, cara. Fiquei em último, puto. Outra vez? Ah, mas agora foi a dor da sexta. É como o Windows, já, é o Windows mais reformado. Não, eu fui o que o Ruben nas merdas. O Ruben fez 0/13. Que bote. E saímos na 14ª ronda. Outra sexta reformada. E depois fomos um na main. Não, mas eu dar capas cruzadas. Não, mas eu acredito que seja só hoje, porque hoje não. Foi só uma maré de azar. Não tens noção, mas é que é mesmo. Eu fiz, o jogo que eu fiz era /13, e cheguei ao ponto que entrei a fã no site, mamava o tap e a minha equipa entrava lá, os gajos não me acertavam. O que é que eu fiz? Fiquei lá a dizer ao jogo o que é que se passava e o João só gozava comigo. Vocês, ah, não dá, meu! Puta, a melhor parte é que estávamos um AK cruzado e um AK2. Depois de entrou cruzado, o Ruben manda de peixota. O Ruben ainda é capa, né? O Ruben manda de peixota, é. Entrou David, o Ruben manda de peixota. Entrou Tiago, o Ruben manda de peixota. E depois entrou um AK. Que chamava-se Zé, não é tipo. Ah, não. Era o Oz. Era o Lil qualquer coisa. Ah, ok, era o Lil, era o Lil. Vocês vêm jogar Factions, o Figa vai. Anda! Tiago, estás a ouvir o teu irmão, vai! Para aí saber a época que estão todos naquele GTA. Porque eles estavam inicialmente e depois nós também viemos para cá.
Yeah, tipo, era para vir jogar com o Tiga e com o Pedro e com o Croquete. O servidor está fechado. Mas depois descobri que o servidor estava fechado. Eu não ia. Eu só vim aqui fazer-lhes companhia. Mas eu esborrei-me duas vezes, sabes porquê? Ah. Uma porque eu fui um deathmatch para ficar para ganhar uma caixa, era a clutch. Depois acabei o combo, ganhei um item, era um grafite. Borraste todo só por causa disso? Eu ganho sempre, mas nunca é a caixa prismadora. Cuba, não aprende a jogar em equipa, ó. Salute. My darling. Caraca, funciona bem. Ó, Ruben. Diz, meu. Tu vais jogar de facto com os trouxos. Ah, pá, primeiro, e foi. Tá, quais é a mão? Agora é só ganharmos um VIP de novo. O que é que o pai ia falar? Eu já não disse, não, que eu agora estou a jogar Factions e que o Figa também veio e que eu perguntei-te se tu queria, se vocês queriam vir. Sim, mas eu disse não, por agora não. Ah, ok, por agora. Talvez o João vai lá para o fundo. Jó, já passaram alguns segundos, agora já queres? Não, não quero, não vou. Ah, então está bem. Vai. Não, ele disse não. Ele disse que não ia. Em que versão? 1.8. Eu uso 1.8.9, mas é 1.8. Qualquer uma das 1.8. Foi se quiserem ver, eu estou a fazer live, não é? Peraí, eu vou tentar fazer um pé de cabrito para mostrar. Eu vou tentar, porque eu não tenho acho que habilidade para isso. Mas ah, não quero saber. O Ruben fez 0/3 no combo. Isso é que importa, né? Ele estava bem ansiado. Depois eu gozava com ele e ele. E o Ruben. Oh puto, cala-te! Oh puto, cala-te! E depois era uma debanada. E depois o Ruben começou. Jojojo! Tu não estás a correr. Eu cliquei. Deixa-me falar, tu não estás a entender. Eu vou rushar a rabo, isto é mesmo até pulasear, pô. Ah, mas isso é com usar capas, vais puxar rampas. Já tá. Ah, mas um tap pulasear. Agora tem que ser gol, tem que ser gol. E mandaste um, levaste um tap do One Tap Man. Yes, mas que eu por acaso mandei boa headshots no comp. 30% taxa de headshot, fui o atirador certeiro, fiz 13/12 e 30% foi headshot. Mas os nossos coisas foram todos bem equilibrados. Só que a gente apanhou uma capa cruzada que joga Totil. Um gajo chamado Axe, o gajo joga Totil. Fez para aí 20/10. Eu fui na semana, fiz era 13. Eu e o Axe fomos os que morremos menos vezes. Morremos só para aí 8 vezes. Porque a gente. Ao menos ganharam, pensem nisso. E foi 16. Não, 4-0, não, a gente estava a dar 10-0. Estava um baseado. O quê? Mas estava a melhorar 14-4 e outro dia estava tudo baseado. 14-4? Yeah. Porquê? Quando entrou o frio. Porquê? Porquê que faz o meu score? Então. Espera aí, começa só com o pedido, eu não vou fazer score nenhum, depois tu dizes. Ah, o score não interessa, e depois dizes qual é o score. Não, porque tipo, eu no outro estava a jogar mais ou menos, até estava a dar para defender. Só que sempre que eu ia para o mid ajudar o meu mate, o meu mal tipo... Não te preocupes, eu já vi pro players também a fazerem 0 kills no jogo, por isso, não, isso não interessa. Eu era o que jogava site, tipo... Mas tu és o que joga site, normalmente. Yeah. Eu enfim no default as 15 rondas. Normalmente se eu jogar site, mas... Eu acho que não matei nenhum gajo terrorista, sabias? Tu só plantaste bombas. Eu só plantei bombas. Aquilo era tipo, eles viravam-se para mim. Ah, tu és gol, toma a bomba. Chegas ao site e plantas, eu, tá bem. Põe as rodas todas. Redstone. Plantava. Manda aí, pé. Depois é que estou aqui na lupa e é qual. Hã? Depois quando clico na lupa em qual. Perfeito. Yeah, Factions 2, é o 2. Factions Field 2. Oh, what? Oh my god.
Yeah, também. Dá-me TP. É barra TP ou TPA? Acho que é TPA. É TPA. TPA, depois tens de dar TPA a sério. Rer, queres vir um rocker? Para ver se me todo um pato no rocker. Escreves grog Q e clicas no tab. Se vocês deixarem, eu posso ir. Estás barra TPA croque. Eu ainda tenho de fazer 3 partidas em modo extra para acabar com vocês dois. Tio! Figa, assim. Eu acho que ele não entrou no freio, então faz 3. Eu tô no YouTube. Ah, já apareceu aqui. Não é permitido neste lugar. Não dá. Porque eu tô. Eu vou para o lobby. Barra spawn. Anda até à loja. Sabes onde é? Não é para ter as caixas, não é por aí. Ok, é por aí, frente ao lado. Estou a tentar. Estás aqui. Anda. Eu vou à loja vender algumas cenas, hã? Eu também. Depois eu vou-te dar uma picareta. Ah, não é para aqui. Depois eu vou-te dar uma picareta de Dima. E vamos minerar. Hoje no início temos de minerar. É para esse lado. Eu acho que é. Não. É para. É, não sei. Tipo, quando dás barra spawn é só ir em frente. Calma. Barra spawn. Agora é só ir em frente. Da barra spawn e vai sempre em frente. Então barra. Eu estou aqui. Espera aí. Estou só a guardar as cenas que eu não quero vender. Já tenho 14 diamantes. Barra SC. Eu também vou Barra SC. Vou só guardar. Já guardei. Tenho 2448 money. Filha da mãe. Nós para irmos minerar só dar barra mina e vamos para o mundo da mina, que é só tipo, só podes minerar, não se faz lá a básica, aquilo é só mesmo para minerar, é todos os dias e não tem PVP. Eu vou fazer. Nada, jogar, se nós temos que recupera do gol 2, é sempre o gol 2 que se fala. Olha, dá barra mina. E aqui embaixo é PVP. Dá barra mina. Ainda não está cá, aquele caralho. Já deste? Estou e ele demora. Estás no barra mina? Pronto, já voltei. Estás no barra mina? Apanhas tudo o que quiseres, não há PVP. Estás em coordenadas para eu ter contigo. Não metas jogo, Uber! 600. Não metas jogo. Eu ia cancelar. Estou a fazer o meu carro. Espera aí. Ouvi. Estás a pensar em pôr competitivo? É isso que eu posso perguntar. Porque eu ainda não tenho. Eu estou gol 2, divisão 3. Eu também não tenho rank ainda. Mas por lá faltam 10 jogos. E a mim faltam 10 jogos. Vou amanhã. As horas que são. Nós já temos. Sabe, apanha. Ah, se des barra kit, ficas com o kit. Eu vou ter contigo para dar picareta de Dima. É que eu não a tinha feito, então eu tinha que ir para o mundo para fazer. Maltinho, alguém tem umas rodas laranjas fixe? Eu. O que é, figa? Do passo são uma beca para podres. Eu acho que tenho, peraí, garagem. Olha, eu laranjas tenho estas tenho as drogas. Olha aqui um gajo comigo. Aqui é plasmático, era isso mesmo que eu estava a procurar. Está aqui um gajo comigo. Então, Ruben, vais-me dar sim? Eu também tenho, mas fixe. Toma umas drogas.
Olha, não sais muito do sítio. É para eu estar contigo. Já estou perto, quer dizer, mais ou menos. Tipo azul, laranja. Era fixe, mas plasmático laranja, mas não, nem tempo para pá, a gente consegue o que é. Eu que o Ben toma as plasmático laranjas. Tá, João, e tu já meteste os lâmpadas na... Tenho esta de eu estou com zero. Deixa eu ver aqui, rodas fixe. Generator não gosto, metal work, é pá. Se trocá-la por umas rodinhas do passo anterior até sai a ganhar. Então bora. Diz-me de novo as tuas coordenadas. Tenho estas. Quê? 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 Estas para oferecer. Tenho estas para oferecer. Tenho estas. Tenho aqui uma data destas aqui assim. Calma, eu tenho que baixar o som do João que eu não consigo ouvir nada. Escolha que eu gosto de... Fala agora. 583, 189. 189. Já estou aí a chegar. Faltam-me só 200 blocos. Ah, eu também não apreciei muito, mas olha. Também podemos tirar para procura, digo. Vender do que umas rodas do passo, certeza. Mas muito. Pode ficar com. Olha, acho que o Indo trocou as suas duas grambites. A Safira aí. Fucking dice. Ah, não, acho que. Podes pôr o Ruben no carro. Sim. Trocou a Safira e a Ruby. Eu não sei se trocou, mas deve ter trocado. Olha, Guerreiro, tens alguma explosão de gol para trocar? Ou então vendido, também pode ter vendido. Pois já se vê. Isso é mentira. Ele não usa. Ele não usa no a nova com a Safira. Ele disse que a Safira não ia vender, ele disse. É porque não trocou, compro mais duas marcas. Ah, tá aqui um gajo, Mas tem um Marvel Face. Eu tinha duas. Não é aqui, mas primeiro temos que ganhar muito dinheiro para. Eu tenho duas, cara. Para podermos fazer as nossas cenas. Metem esse Scrabble. Marvel Face, eu estou a dizer Marvel Face. Marvel Face é Florandois. Então, não metes a Graphic Table? Para me dar só um paterno, caso não seja. Já meteste? Então eu meto, peraí. O que é Graphic Table? O que é? Vou fazer picareta. Depende, eu sei que a Fire Dice mais cara é uma Ruby com Full 0.0. Está a ver, não sei se mané de 6 mil dólares. Ah, olha, tu, os itens que tu tens, basta dar barra derreter que derrete tudo, tipo os que são precisos pôr na fornalha. Toma aí uma graphic table. Uma graphic table não. Tá. Mas minera com esta quando tiver. Não, minera já. Eu quero comprar o R6. Epá, eu não me importo. Olha, vamos cavar para baixo, Zé. Isto aqui não há lava nem nada. Querem-me comprar, é o R6. Olha, já ganhei um Dima. Não, não podemos, não. Ah, é apanhar terra, que se ganha minérios. Sim, tipo, tu não os apanha. Olha, apanha um Dima, dois carvões e dois ferros por derreter. Isto é assim. Porque isto é para evitar os X-Ray, sabes? Os jacos de. Para ver pelas paredes dos minérios. Assim, tipo, é aleatório e não dá para os ver. Não tô. Já estamos na camada 10. Primeiro investimento é sempre mesmo encantamento, não se esqueçam disso. Yeah. Eu não sei se neste Factions há spawners. Não sei qual é que é o método de farm deste Factions. Puto, o Ruben não me deixou dominar o caraças da bola, está no ar. Se alguém tivesse VIP, dava para dar barra reparar e reparar as cenas. Ruben, não devia estar no canto. Zé, está a minha habilidade. Ruben. Vai jogar para nós. Ok, só para jogar um pouco. Oh! Dracoz! Eu disse que ia meter competitivo, que eu queria ganhar rank 3x3. Eu não queria saber, ai tal, andas muito pressa, não queres saber. Por acaso não foda. Nem a lixo não. Nem a lixo não. Não pelo mais em baixo ainda. Não. Não faz isso. Essa boca é muito da gravidade para o planeta.
E pô, não também. Ele não ouviu, tá muito em baixo. É complicado. Oh Ruben, mas devia ser mais. Oh Ruben. Depois ele aziu, ele fica mesmo. Ruben. Ruben, já sei porque é que tu és melhor. Já sei porque é que tu jogas melhor. Já sei porque é que tu jogas melhor contra Golds. O boneco mais pequeno é mais fácil de matar. O boneco é mais difícil de matar. Hã? O boneco mais pequeno é mais difícil de matar. Não, é muito mais fácil. Não, mas eles vão pensar que te vão acertar a bola na testa. E como tu és pequeno, pensam que estás agachado. Gui, eu não sou bom como tu para picar em shift, obrigado. Eu não pico em shift, chupa. Ah, agora é que me lembrei, vocês não usam shift. Enquanto eu uso shift. Usa shift, isto já sei há muito tempo. O Ruben. Enquanto também passa shift nas mãos, né? Que é para dar shift. Eu uso shift para agachar, não sei. Olha aqui outro gajo connosco. Eu uso control. Olha aqui um gajo. Vamos skill-lo. Fica, já viste? Estão aqui dois gajos connosco. Tumbas? É só um, pareceu ser dois. Aonde? Ih, Ruben, não é isso. Onde é que tu estás? Tumba? Ah, o segundo eras tu. Onde é que tu estás? Não. Anda cá, ó. Volta para onde estávamos. Poxa, o quê? Vem cá, Rui. Eu estou todo fudido. Deve pensar que isto é live dos morangos de açúcar. Olha, é para a cama, Ruben. O coiso está a jogar R6. Quem? É aquele novo que entrou no Discord. Ah, o Renato. O Alegre. Ele só joga R6. O que nós jogamos CS, ele joga R6, basicamente. Ele não gosta de CS. O gajo houve uma vez que foi dormir a minha casa. Tipo, eu tinha convidado o Chico e nesse fim de semana ia ficar em casa do Chico. Eu disse, pronto, está bem. Podes vir para cá, não. Sabes seguir as coordenadas. O gajo disse que não gostava de FIFA e o caraças e que gostava bué de R6 e não sei o quê. As minhas coordenadas são 205, 193. Nós jogámos na PS4. Só que nós não chegámos a. Ele trouxe um jogo, foi tipo eu e o. Ah, estás. Mas eu não me lembro qual é. Acho que era Rainbow Six. Eu acho que era Rainbow Six. Não saias daí onde estás. Na boca da bónus, acertei lá um bocadinho, mas. Bem, pensa assim, 10 que era eu e o Rui. Chuva? Mais um jogo que o Ruben queria te levar a querer. Ah, bateu na barra. Era bem. São dois gols. É por causa das gols. É por causa das Ai, eu já joguei 5 partidas, afinal. Ok, vocês vão R6. Pera, está aqui um gajo comigo. Altenter. Não funciona o Altenter. Estão aqui dois gajos comigo. Eu também não sei se sou R6 ou não. Sou R6. Nem me foda. Porquê? Eu não sei. Tchau. Vá, faça um jogo. Tchau. Jogo, mas não jogo muito. Pois. Está a picar. Está a picar. Então deves ter um pico para aí. Está a picar. O que é que o David mandou no Twitter? TikTok proibido. David, que é isso? Que é isto? TikTok. Oh,
puta sério, ele manda uma cena do canete, mano. Bora. Tem que ir a casa do meu olho, sim. O gajo tem um atraso mental, o caraças. Já estás aqui, Tomás. Não vou mostrar. Vê isso. Eu já vi, mas não vou mostrar. Não vais mostrar o quê? Não, porra, atrasado mental. Não, eu disse para o teu irmão parar de ver. Ah. Diz ao teu irmão para parar de ver. Eu percebi para mostrar, para ele ver isto. Agora já entrei. Não, é porque o gajo vira-se. O gajo estava a fazer a dança do. Não está à procura. O gajo estava a fazer a dança do. De Macarena, tipo, começou com a dança de Macarena. Depois começa lá a mexer os braços, parecendo um deficiente mental, o cara. Dizer, que é o croquete. É mesmo. Onde é que foste? Sou eu é que não ganho nada. O quê? Como é que tu sabes que ele estava a fazer? Até quando é que vamos fazer a nossa voz? Porque eu estava. Okay. Eu vou ter que ouvir. O quê? Eu vi o teu vídeo. Não é preciso, David. Assim que queres ver o que já te digo. Ah, não seja por isso, vá. Quando isto deixar de ir. O resto. Já te mandei. Vai lá ver. Linguado, velhinho. David, vem aqui à minha. Espera aí, eu vou fazer live. Vem aqui à minha live. Achou o jogo. Achou? À meia-noite a jogar, mano. Quem é que à meia-noite vem cumpre? Eu não. David. Teu cu, viado. David.